tudo saindo de acordo com o meu plano. Primeiro passo, atrair o Superman e o Flash pro planeta deserto. Pronto. Foi desse planetoide deserto que recebemos o sinal de socorro. Fica por aqui. Vou dar uma volta ao mundo, analisar o terreno. Segundo passo, quebrar o Super com uma arma de raio de kriptonita. Prender numa jaula de kriptonita. Certinho. É o Lobo. Isso explica tudo. Agora só falta a melhor parte de todas. Caçar e capturar o velocista vermelho, entregar pra pegar a recompensa e me aposentar numa praia. É molezinha. Gel capilar do Gladiador Dourado. Ah, não. Ai, não. Invisibilidade! Que parada é essa? Deve ter esquecido que eu consigo atravessar pedras. Eu só preciso que você vá dormir. Ai, não. Mas os seus tiros não atravessam. Como você fez isso? Desafie as leis da física! Eu nunca estudei leis, velhinho. Ai, não. Bip, bip.